Aí, pessoal, a gente acordou cedo exatamente para pegar tudo vazio para poder registrar mesmo o que é o Barceló Maia. Olha aqui para vocês que espetáculo que é isso aqui. Toda essa área aqui é para a gente ficar de boa na lagoa, mas é no mar. Olha que mar lindo, o mar do Caribe que todo mundo fala, tá aqui. E Barceló Maia é realmente um espetáculo para você ver, curtir esse marzão aí, como acabou de dizer meu amigo Walter aqui, de 5 tons de azul. Espetáculo, eu estou impressionado. Gente que viaja procurando lugares lindos, tá aqui, Riviera Maia. E estou impressionado, impressionado mesmo. E acredito que serão 10 dias maravilhosos aqui para a gente explorar tudo isso aqui e mostrar para vocês, tá bom? E olha essa areia, pessoal. É uma coisa. O pé fica assim. Parece que está pisando nessa areia fofa. Branca demais, limpa demais. Eu vou repetir aqui para o pessoal das cidades praianas aí do Brasil, limpas. A areia aqui são, a areia é limpa, muito limpa. Olha que lindo. Tem toda uma preocupação de não se deixar sujeira nenhuma. Vocês podem olhar, não tem sujeira nenhuma na praia. Não, você passa os lindos aqui, ó. Pássaros lindos aqui em todos os lugares. Você encontra esses pássaros aqui. Aí, pessoal, eles convivem aqui numa boa, chega bem pertinho porque tudo muito tranquilo, né? Olha aí, que legal. Mar do Caribe. Que sol é esse? Olha só que espetáculo. Uau! E aquele tradicional barquinho do Caribe tá aí, ó. Aquela imagem que todo mundo adora fazer. Com milhares de fotos do barquinho assim. Aqui do mar do Caribe.